Boa noite, ouvintes do Junto e Mixado. Com vocês agora, DJ Smart. Mais uma vez na telinha, hoje 12 de 11 de 2013, às 22 horas e 9 minutos. O som está ok, pessoal? Som e imagem perfeitos. Então, sem mais delongas, vamos aqui com bastante música eletrônica de qualidade e no final do set estarei mandando um alô a todos vocês. Junto e mixado. Bem. Juntando e mixando diversos estilos musicais, tendências e DJs. Junto e mixado. DJ Smart. DJ Smart.
e mixado. DJ Smart. Junto e mixado.
junto e mixado. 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 DJ Smart. Don't you know I love you, baby?
is it gonna take to convince you of my love? Now what do I need to say? What do I need to do? Don't you know I love you? E mixado DJ Smart.
Junto e mixado, este foi mais um set do DJ Smart, diretamente de Belo Horizonte, Minas Gerais, Zona Norte. Espero que todos tenham gostado, peço desculpas aí ao Clever, a agenda teve um pequeno atraso, eu entraria às 22 em ponto, só que tive um pequeno problema aqui com o Windows, né? O Windows é uma porcaria, como já dizia o nosso amigo Clever, que não usa ele já há muitos anos, não é mesmo, Clever? Só usa o Linux. Mas é isso aí, eu pedi para que o Benego segurasse um pouco na última música dele para que eu entrasse corretamente aqui. Terminando com Hot Ship, o nome da música é Flutes, um remix do Sasha. Tentei fazer um bloco aí meio que house progressivo, tenho certeza que muitas músicas aí vocês já conhecem, inclusive a dona Sussu, não é mesmo? Mandar aqui um abraço rapidamente para que o próximo DJ possa entrar. Um beijo para Pisquila, Evandro, DJ Master, Lau Santos, Pedro, José, Emerson, DJ Alexandre, Chris Mix, DJ Benego, DJ Edson, Jordi, Rodrigo, Sussu, DJ Vinitrix, Natasha, Gimitz e Clever. Obrigado pela presença de todos e até a próxima. Juntando e mixando diversos estilos musicais, tendências e DJs.